So I wanna touch you, baby. Já tô ajeitando as máquinas aí, preparando tudo, ó, pra começar, né? Não tem o que fazer. Já vamos se escovar aí, ó. Ai, é nada. Aí, ó. Ei, meu chuveiro, vier. Coisas jamais vistas, né, gurizada? Coisas jamais vistas. Acontece aqui. Tá louco. Bora que bora, né? Agora me escovar. Olha lá, gurizada, galera. Tá engraxando a máquina. Tem que engraxar a máquina, né? Todo dia. Eles estão engraxando aí já, preparando as máquinas. Tá ajeitando tudo aí. Pra começar a colher. Não pode começar a colher cedo por causa da umidade, né, gurizada? A umidade do arroz. E aí, eles vão se preparando, se ajeitando. Bom que não precisa levantar cedão também pra colher, né? Já é o sol de jeito diferente. É, o sol, se eu não me engano, tem que esperar secar também. Vamos indo aí, ó. Mostrar ali as máquinas pra vocês. Essa aqui é a hora de um dia. E essa aqui é uma case. Bom, não sei qual que é mais massa, mas top. Eu acho mais bonita de um dia. A case também não é feia. Porque se tivesse uma máquina dessa aí, eu queria toda pretona. Tem que ser tudo preto. Vamos lá, brisa. Maquinário. Ah. É nada, né? Mas, deixa eu afastar aqui. Aí, ó. Essa câmera aqui é um pouco mais legal. Eu acho mais massa. E tem dois bancos, né, brisa? Um pro piloto e outro que aí o copiloto. Hã? Vamos! Aí, ó. Eu até nem sei como é que é esse esquema aqui da.
Ah, lá embaixo lá as coisas cortam e vem puxando. Aí. Vamos indo aí. Tá avisado. E agora eu vou esquentar água pro meu mate amargo. O mate amargo. Machala aí. Eu como cantor eu sou um ótimo motor. Tá louco, né? Vamos indo aí. Ai, ai, agora vou ver se compra o. Eu vou ver pra botar um badanão, né? Vou botar um badanão na carreta agora, quando der. Tamo indo aí. Aí, Guilherme, já botei uma água esquentar. Tem que lavar os pratos de ontem só, né? Tem que lavar os pratos. Pirulito e tisgueira tô se fazendo, é louco. Tá louco. Vamos botando a ficha. E olha lá, 102, já encostou aí pra carregar também. Aqui deu perca no pneuzinho, ó, guisada, aí, ó. Aí é quando estoura um, ó. Olha aí como é que fica, ó. Hã? Jamais visto, né? Vamos indo aí. Olha aí, guisada. Ele vai engatar ali agora o reboque dele. Eles foram lá pra desatolar aquela máquina lá, ó, guisada. Foram lá pra desatolar aqui, ó. Ele já vai engatar o dele aí, depois vamos dar ele ficha aí, né? Tá bom? Ó, gurizada, tiveram que tirar daquela máquina ali, ó, daquele trator, porque o cano dele é baixo. E aí passaram pro do galo velho ali, ó, que é mais alto. O graneleiro dele é mais alto pra poder carregar minha carreta, né? Entendeu? Ó lá, o graneleiro dele, a altura aqui é, ó. Aquele ali é um pouco mais baixo, ó, daí não carrega, entendeu? Aí o que eles fazem? Passa pro dele ali, ó. Passa pro dele e depois já passa pro meu. Ó, isso que eu botei aqui no, numa abaixada aqui, ó. Pra carreta ficar mais baixa ainda, né? Aí, ó. Vamos indo aí. Olha lá, esse graneleiro é bom, ó, bem alto. Aí, ó. Tamo indo aí. Tá ali as pá ali já pra fazer a carga. Aí, ó. O graneleiro fica bem lá dentro, lá, não tem perigo. Vou mostrar pra vocês, ó, olha a naipe do trator do galo velho aí, ó. Película, hã? O canão. O canão que eu já agradei, né? Pá, peixe, né? De massa aqui, é o cano. Olha lá, ó. É um grão, né? Vamos indo aí. Tá avisado. Olha aí, grisado. Aqui é o graneleiro, ó. Sai daqui, ó. E cai lá, ó. Olha aí, ó. Como é que vai o troço. Tá o galo velho do trator, ó. Trator, então. Bora que bora, né? Aí já tá abastecendo aí, ó. Aí tá o homem do trator qualificado, ó. É, vai achando que é só um cara que anda com as coisas ajeitadas aí, ó. É? Aí, ó. Falar com ele, acho que depois eu vou dar uma volta com ele no trator, avisado. Tá aberto? Eu vou mostrar ali então. Avisado. Mostrar pra vocês aí o bichão por dentro. Olha aí, ó. Chinelzão. Ah, tapetão. Opa! Escorreguinho, kit, mas que caralho que coisa. Olha aí, ó. Tratorzão tem sol, tem de tudo. Ah. Agora eles vão abastecer aí, amizade. E vão começar a tocar ali o pau, né? Aí tá as máquinas, vou mostrar pra vocês ali aberta a máquina do lado ali. Aqui, ó. Até com o tanque, ó. Dá. Que é o caminhão lá, o tanque, né? É o trator tanque? É nada, né? É um grau, né, grisado? É um grau. Vou mostrar pra vocês aí por baixo a máquina. Olha a demanga hidráulica de coisa que tem. Na lateral isso aqui fica tapado, né? Aí, grisado. Estão fazendo a manutenção aí das máquinas. Olha. Aqui, esse zona aí. Essa eu já filmei pra vocês lá dentro, lá, né? Olha lá.
gurizada, só nas manutenção, abastecimento, pra começar a trocar a ficha, né? Vamos indo aí. É um grau, né? Bem, o cara que fez a máquina dessa aí, gurizada, Deus que perdoe, né? Tem que dar é um prêmio pro cara, né? O cara que inventou as máquinas aí. Olha só. Meu Deus do céu. Esse aqui já não tem gabine, né, gurizada? Esse aí vai, né, na raça mesmo. Aí, ó, tratorzão. Ah, abastecimentos e coisa arada. Bora que bora. Chegou agora a gurizada aí, né? Que faz as cargas, né? Espalhador, que nem diz eles aqui. Não é espalhador, é palha, o espalhador. Palhador. É a mesma coisa. Espalhar e palhador, pra mim, é a mesma coisa. Aí já estão terminando de fazer a manutenção das máquinas aí, ó. Pra nós começar a carregar, né? Carregar e... vamos dar a ficha, hein? O Patrick passou aqui, né, gurizada? Ele passou e foi lá pra fazenda onde nós tava. Aí ele foi pra lá também. Aí já estão abastecendo, terminando aqui, ó. Estão terminando isso aí, ó. Pra começar a dar, né? Aí, ó. Oi, Júlio. Que tá escrito aí, ó. Tamo indo. Será que tem barro, gurizada? Aí, mostrar pra vocês. O barral. Ah. Tá louco, né, gurizada? Ah, agora o cano desse trator ficou jamais visto. Aí, ó. É chipado esse trator tudo, né, gurizada? Aí. E vamos indo, né? Ó, esse aqui já é mais antigão. Que bora. Olha aí, gurizada, como é que é a máquina por dentro. Aqui dá pra cuidar. Ah, dá pra cuidar lá atrás do posto. Vocês não vão ver. Ó, tem uns maquinários, as coisas aí. Mas não tem computador, já aquela outra lá tem, né? Tem uns computadorzão. Aí agora é massa. Aqui o banco do carona, ali o motora, né? Aí, ó. E vai cuidando tudo pra frente aí, né? Aí, ó. Bora que bora, né? Descer aí. Aquela ali sim, ó. Aquela ali tem as coisas. Aquela ali. Vamos lá ver se eu mostro pra vocês agora. Gurizada, isso daí é que desatola as máquinas lá, ó. Desatola as máquinas lá no meio. Quando ele tá lá, atola lá no meio, lá é ele que tira, né? Aí, ó. Carcule, né? Isso aí tem uma força jamais vista. Você vai ele lá. Isso aí não atola, mas olha. Aí se essa daí não conseguir tirar, só a... aí só a draga mesmo pra tirar, né? Aí, vai quietinho. Tudo lindo. Bora que bora. Aí, gurizada. Aquela velha chegou aí, ó. Aí agora vamos pegar e vamos botar ali a ficha lá, ó. Pra dar lá o palhador lá, ó. Ela vai carregar aí agora. Já vai começar a fazer o cupim pra cima lá. Olha aí como esse cano é bem alto. Esse aí não tem perigo de dar errado, né? Aí, ó. Agora bota calando. Aí ele vai lá em cima, lá, ele vai ajeitando a carga, né, gurizada? Ele vai espalhando, ajeitando ali pra ficar bom. Acredito eu que vai dar uns 38 mil quilos de arroz aí. Dependendo de como ficar a carga, ainda vai mal um pouco. Aí, ó. Tô botando ele, fechou esse pneuzão, bicho. Tá? Bora, né? O Bart ali, ó. Aqui não vai ter perigo, porque... que nem eu falei, eu botei ali, ó, no barranquinho. Aí sobra espaço aí, ó. Olha lá. Aí, gurizada, ele tá fazendo a carga ali, ó. Fazendo a carga. Fica bem pra cima dos arcos, né? Assim que fica, ó. Tamo indo, hein. Aí, gurizada, só tá metendo o outro trator ali, ó. Acho que vai esse aí, mais uns dois aí e tá pronto. E aí tá pronto a carrada. Vai bastante arroz nesse graneleiro aí. Só que aquele ali é mais baixo um pouco, né? Aquele graneleiro ali é mais baixo um pouco. Aí, gurizada, vamos dar ali toda a folha agora no rebocão aí, ó.
caída, ó, o talento do troço por dentro, né? Ah, é, mano. Ainda não colheram o arroz ainda. Sonzinho, ah, é. Bem tranquilinho. Você vai coar. Nosso caminhão lá. Ainda aqui ainda é barbada. Então vamos meter um antenão depois pra frente aí na máquina. Ó, estamos esperando aí pra carregar a chugraneleira. Olha lá, vai lá. Aí a chugraneleira depois vai lá e sampa no caminhão. Ó, ali não vão colher ali ainda. Ali, ó. Olha aí, Zé, ele tá colhendo, ó. Aí tá a máquina colhendo aí, vai atirando lá em cima, ó. Lá em cima, ó, vai atirando uma ola. Olha. Você vai indo. Aí, olha, já vai encostar do lado ali, ó. Pra encher o graneleiro, né? A máquina vai colhendo. Olha lá. Largando e assim vai carregando. Olha lá, aquela lá que desatou logo já.
estrada ali, cara. Tem hora ali, ó. Ah, é. Botando com dois tratores aí. Aí depois já vamos milonar pra ir. Vou baixar até meu eixo da carreta ali já. Ah, é massa, né, cuidado? É umas cargas diferentes, né? Nós sempre vamos nos lugares ali, carrega. Olha aí, grisada, como é que tá ficando o cargão. Ah. Quantos mil quilos será que vai dar? É nada, né? Ah. Aí, agora ficou massa. Agora ficou massa. Aí, gurizada, aí tá o homem que faz a carrada, ó. Ah. Aí, ó, gurizada. A altura que tá ficando o troço aqui em cima aqui. Aí, ó. Aí ele que vai aceitando a carga toda aí, né? Ó, tá saindo graneleiro ali. Agora falta pouco, acho que essa e mais uma aí tá na mão, velho. Fechou tudo. Aqui. Aí, grisada, finalizando a carguinha já. Mas ficou, ó. Ah, caprichado ou não? Barbaridade, quantos mil quilos será que vai dar? Vamos ter que botar na balança depois pra ver, né? O arroz não pesa muito, né? Mas muito pouco também não vai ser. Aí, é nada, né? Olha lá, grisada, do redemoinho do evento, ó. Aí, o que vocês acham? Tem um lá, tem, são três redemoinhos lá. Meu Deus do céu. Troço jamais visto.
cocotou a calona. Que cocotou. Ficou massa, cara. Calma aí. Calona, só vou dar uma jogada pra cima e já era. Vou lá pra nós buscar outra depois. Solzinho derretendo. 250 graus na moleira. Podia ter pego até meu chapéu lá. Tratorzão. Trator parece aquele 1620 que dão toda a folha, né? Os pés do cameraman aqui, só por Deus. Ele também tá de botinha ali, ó. Ah, Deus do céu. Ah, não, rapaz, entrar pra dentro do caminhão vai ter que lavar os pés, né? Botar umas meias. Sumiu tudo no meio da terra. Um troço jamais visto. Ficou alta a carga ou não, Luiz? Tem que botar a borrachinha na ripa de cima. É nada. Cargas jamais vistas dos guris. Ó o arroz. Ó o arroz. Isso aqui dá pra botar na... Pegar uma marreta de bater pneu e dar umas marteladas que é pra fazer um. Uma boia? Uma boia, uma canja. Ah, é, velho. Ah, é. Nessas horas que eu queria ter nascido com 2 metros de altura. Olha aí. Agora ficou bom. Não aguentou a pressão. Não dá bola que daqui a umas 2 horas não temos que tirar para amostra a lona de novo. Aí fica bom. Aí, galera, estamos carregadão já, prontinho. Vamos arrochar o carro agora, né? Mostrar para vocês como é que ficou a lona, né? Como que ficou a lona. Pirulito aí, ó. Ah. Olha a lona, tá só por Deus, né? Meu Deus do céu. Aí, gurizada, de longe, como é que ficou? Meu Deus do céu. Vamos indo aí agora, só passar uma água nos pés e vamos indo.